Hey there, were you raised in the 90s? If you said yes, you've probably been called digital natives, innovators, entrepreneurs, and for sure, millennials. Maybe you don't believe in labels. Yeah, that's not you. But you are one thing for sure. Arguably, the more important part of it is the fact that you are being the role model for the future generation. You are reinventing the world. Me? Yeah, you. You may be lost at this point, and that's fine. But remember, find your purpose in life. Not your parents, not your friends. Not what your teachers think, not what society thinks is important, but like listen to your gut and your heart and think about what it is you want to do. And make sure it's the one. I think a lot of us, you know, we're amazed. What an amazing time to be alive. Start a revolution. Your revolution. Work hard. Play hard. If I am not persevered and follow my passion, I will not have been able to make use of my talent. Enjoy the journey. Inspire and get inspired. I also learned that you have to be persistent and prove yourself. Let your purpose in life always guide you. And if you hustle to pursue what is meaningful to you now, you will change your life, you will change the lives of others, and you will change the world. Together, we can make a difference. It's your time to make a difference. What are you going to do? Create the world you want to live in. Olá! Dentro da série Desafios Políticos de um Mundo em Intensa Transformação, o programa diferente de hoje trata do tema A Revolução Tecnológica e o Mercado de Trabalho. Qual o futuro das profissões atuais? Nossos estudantes e trabalhadores estão adaptados para o mundo atual? O que é avanço? O que é retrocesso? Assista! Não dá para ficar gerando informação incessantemente o tempo inteiro. Né? Então, assim, é preciso mais tempo para pensar. Eu acho que a ética passa por aí. A rede também é um lugar de reflexão. A internet não pode ser um negócio para eu ficar dentro de casa, só agindo numa distância, sem saber o que é essa ação. É importante que o país se desenvolva tecnologicamente, obviamente, mas é importante também que o país ele seja menos desigual. E para isso a tecnologia ela exerce um papel fundamental para poder incluir as pessoas socialmente. Você só consegue transformar uma tecnologia social em inovação quando ela pode ser replicada. Então, a nossa ideia é fazer com que as tecnologias elas sejam fomentadas localmente, mas que elas possam, então, obedecendo cada questão local, mas que ela possa também ser aplicada no Brasil todo, por exemplo. O que o mundo hoje discute é assim, se a criatividade é um dos principais atributos para aumentar a competitividade, os segmentos que necessitam desse atributo com mais vigor precisam também ser encarados de uma maneira diferente. Um país, ele se vende muito mais pela sua cultura, pelo seu povo, do que pelos recursos minerais que ele tem. Né? Então, isso também está sendo enxergado de uma maneira mais estratégica por vários organismos. É parte de um pressuposto que o conhecimento, a partir de agora, ele não é dar e receber. A gente constrói um conhecimento junto. Então, a educação ela está imbricada também com a economia criativa. Eu acho que as escolas vão ter que tratar disso, né? De qual que vai ser esse posicionamento desse jovem, o que está disponível de atividade econômica no mundo contemporâneo e que responsabilidade a gente vai ter com essas profissões, com essas novas ocupações. Buscar informação a partir da sua atitude e das redes que você cria para construir o seu conhecimento, né? Que hoje em dia não tem fronteira. Não tem barreira, você pode buscar o conhecimento aonde ele estiver. No caso dos Estados Unidos, a curva de aumento de produtividade e a curva de crescimento de emprego vinham mais ou menos uma seguindo a outra desde 1800 e pouco. Quando chegou no ano 2000, de repente, a curva de produtividade acelerou e a curva do emprego não virou para baixo, mas estacionou. O que aconteceu em 2000? Em 2000, aconteceu que a China entrou na Organização Mundial do Comércio. E as barreiras comerciais nos Estados Unidos a produto da China caíram. E isso pôs em xeque toda a indústria americana. Tá certo? E traz efeito, não só do ponto de vista de estacionou o emprego, o que significa que não criou suficientes empregos novos, então traz um efeito na economia, mas, de alguma maneira,
acho eu, está relacionado, por exemplo, com o que aconteceu na eleição americana. Por que, que tinha tanta gente insatisfeita? Porque não tinha emprego, Rust Belt e tudo aquilo. Tem a ver com essa incapacidade de vencer os empregos que foram comidos pela economia chinesa com relação aos empregos da economia americana. Então, esse descolamento da produtividade com o aumento do emprego é um dos elementos que a gente deve considerar. Mas a coisa ainda ficou pior, porque o avanço da tecnologia e da ciência trouxeram certas mudanças que agora são muito mais intensas no assunto da produtividade, especialmente o grande exemplo delas é esse assunto da inteligência artificial, tá certo? Da ideia de que tarefas, no início, tarefas que sejam repetitivas vão ser facilmente substituídas por robôs e computação. E, com o tempo, tarefas nem tão repetitivas também serão substituídas. Certo? Porque vai ter um jeito de, com o aumento da capacidade de processamento dos microprocessadores, porque, veja, o assunto da inteligência artificial não é um assunto novo. Um assunto que estava aí, ontem o Fernando Henrique falou aqui, que quando ele estava em Stanford, em 1971, estava lá o laboratório de inteligência artificial. O que é novo é que tornou-se possível realizar a ideia da inteligência artificial, porque a capacidade de processamento dos computadores aumentou astronomicamente, porque avançou a tecnologia de semicondutor, a física do estado sólido, a maneira de fazer o microchip, a maneira do microchip processar muita coisa, e começou a conseguir realizar aquilo que, em 1970, fazia uma demonstração esquisita num laboratório de Stanford ali para... que parecia inteligência artificial, quer dizer, que era a ideia que estava ali. Do mesmo jeito, o veículo autônomo, o carro que se autodirige também, a gente lê o jornal e fica parecendo que foi inventado na semana passada, mas não foi. Tá certo? Eles estão falando de carro autônomo desde, sei lá, a Mercedes-Benz falava de carro autônomo em 1934, a ideia de fazer um carro que se autodirigisse. Acontece que, de novo, o avanço da capacidade de processamento de informação em microprocessadores tornou possível fazer isso, o avanço da capacidade de fazer sensores, o sensor que mede a distância dos obstáculos, vê o obstáculo que está se movendo, processa tudo isso e alimenta o chip, ali, a CPU do automóvel, tornou-se viável. Então, essa viabilidade dessa inteligência artificial e dessa capacidade de processamento, está trazendo algo mais pesado do que o assunto do aumento da produtividade, porque trouxe claramente a possibilidade de substituir empregos por robôs. Tá certo? Por exemplo, tem essa conta sobre quantos empregos vão desaparecer nos Estados Unidos quando substituírem todos os motoristas de caminhão por caminhões que são dirigidos autonomamente. Tá certo? Não são só os motoristas de caminhão. Também tem um lugar onde eles param para comer na beira da estrada que não vai ter como vender coisa. Tá certo? Então, tem uma multiplicação de efeitos nesse assunto que a conta deles lá chega a 5 milhões de empregos, só nascendo do caminhão autodirigido. Então, isso tudo traz uma pressão maior ainda para a sociedade no que diz respeito ao emprego, que é... digamos assim, a grande maneira que a sociedade inventou para redistribuir a riqueza. Né? É ter o emprego, ter o salário e transferir e apropriar, com todos os debates que tem sobre quanto transfere e quando não transfere, mas é o mecanismo de redistribuir a renda é o emprego. Mas, à medida que você tiver menos emprego, como é que vai fazer esse mecanismo para funcionar? Então, não é à toa que hoje, lá no Vale do Silício, nos Estados Unidos, eles estão falando sobre renda mínima, sobre como é que vai fazer para dar dinheiro para as pessoas, porque não vai ter onde elas trabalharem. Tá certo? É uma fala real que está acontecendo ali. Diariamente, pessoas reclamam da falta de oportunidade, da falta de emprego, dos baixos salários. Mas por que alguns crescem profissionalmente, recebem maiores salários e estão com suas agendas lotadas? O que separa as pessoas que têm um futuro de sucesso das que reclamam permanentemente
é o profissionalismo. A tecnologia está trazendo uma nova revolução. Empregos deixando de existir. Nossos filhos trabalharão em empregos que ainda nem existem. Quem imaginaria alguns anos atrás as profissões de youtuber, vlogueiro, motorista de Uber e o Uber sem motorista? O que presenciamos hoje é apenas a ponta de um iceberg com o que vamos nos chocar em algum momento do caminho. Qual o melhor conselho para se preparar para essa revolução? Tudo o que fizer, faça bem feito. Dê o seu melhor, sempre. Somente assim teremos a certeza de estar escrevendo nossa história, deixando marcas de nossa vivência, e não meros rastros de passagem. Então, a inteligência artificial, o Carlos tem toda a razão, não é novo. A palavra foi, o termo foi criado foi em 1956. Só que existe, nos últimos 10 anos, uma questão, um fenômeno, um processamento novo, que é complexo, e eu não vou poder explicar aqui, que chama-se Deep Learning, e que é uma modificação de natureza, é uma modificação radical no que é a inteligência artificial. E isso provém de duas, também tudo simplificado, falando rápido, provém de duas inovações. Uma, como o professor Carlos falou, é a maior capacidade de processamento, né, dos computadores, e o outro é o chamado Big Data, né? Então, o processo de Deep Learning, as máquinas aprendem com os dados. Então, como todos nós sabemos, tem uma quantidade que cresce a cada minuto astronômica de dados, isso facilitou, isso, desde 1980, existe o conceito, do ponto de vista dos especialistas em inteligência artificial, sobre Deep Learning. Mas só agora está sendo possível, de fato, né, implementá-lo por causa dessas duas questões que eu falei. E isso está acelerando a conjunção desses dois fatos novos, que a maior capacidade dos computadores e o maior número de informações que possibilitou a viabilização da ideia do Deep Learning, está acelerando de uma forma inédita, o desenvolvimento da inteligência artificial. Então, quando como que é o seu nome? A Ana pergunta, inicialmente, se a inteligência artificial vai modificar o mercado, vai impactar o mercado de trabalho, já está impactando. E também já tem os últimos anos já está impactando. Hoje, não sei se vocês sabem, a Reuters, por exemplo, e tem vários outros lugares, já está produzindo notícia, artigos de jornal, através das máquinas. Claro que esses processos eles estão muito rápidos, mas é evidente que é muito diferente como é que está acontecendo nos Estados Unidos, como no Brasil. Bom, no Brasil não está acontecendo nada além da crise que nós estamos passando. Então, hoje nós estamos num momento que, lamentavelmente, nenhuma outra discussão está acontecendo, a não ser a crise política e econômica que a gente está imetido cada vez pior. Então, mas, de fato, em cada lugar, cada sociedade, cada indústria, cada setor, está acontecendo diferente. Mas, por exemplo, se a gente pegar os grandes escritórios de advocacia, se a gente pegar, sei lá, a gente pode pegar a medicina, a gente pode pegar qualquer setor hoje, tem uma modificação enorme. E o mercado financeiro, né? O mercado financeiro, qualquer um. O desafio de vocês é pegar um setor e que não diga hoje que está afetado já nos últimos 5 anos e aceleradamente com a transformação da inteligência artificial. Eu acho que, nesse assunto, tem duas questões sobre a inteligência artificial do ponto de vista social, tem milhões de benefícios, né? Hoje, a gente vive com a inteligência artificial todo o tempo. O Waze é inteligência artificial, pesquisa no Google é inteligência artificial, Easy Taxi, qualquer um dos aplicativos que a gente usa, mais básicos do nosso dia a dia, eles existem porque eles são a partir de tecnologia, desenvolvida a partir de tecnologia, Spotify, tudo que é inteligência, tudo que precisa ter alguma
questão de decisão, isso estou falando simplificadamente, tem a ver com inteligência. Então a gente convive com a inteligência artificial. Santos Dumont, nascido 96 anos antes do homem pisar na Lua, estudou nas melhores escolas no interior de São Paulo e depois se mudou para a França em busca de sonhos bem altos. Inovou, transformou, aperfeiçoou constantemente aquilo que já existia com obsessão pela excelência. Desafiado, criou o primeiro balão dirigível que foi e voltou do Parque da Aeroestação de Saint-Cloud à Torre Eiffel em meia hora. Mas seu grande desafio ainda estava para ser conquistado. Levantar do solo uma máquina voadora e mais pesada que o ar com total autonomia. E não parou até se tornar o pai da aviação. Santos Dumont não fez questão de patentear suas inovações e invenções. Sua motivação residiu eminentemente no desafio e alegria da realização. Atuando sempre de forma generosa com os que lhe cercavam e eram menos favorecidos, foi destemido e, ao mesmo tempo, muito responsável por suas aventuras. Mas o imprevisível mau uso da tecnologia foi fatal para sua sensibilidade e anseios para a humanidade. Nesta palestra, vamos abordar como a tecnologia se tornou uma ameaça e perigo no modo de ser do homem. A necessidade e urgência de um pensar meditativo e reflexivo sobre tecnologia e ciência. Como podemos nos exercitar em olhar a tecnologia pela ótica da arte e a arte pela ótica da vida? Como o homem moderno, assim como a natureza, passou a ser apenas um recurso para ser utilizado? A importância da educação para não nos deixarmos ser dominados. Vamos juntos mergulhar fundo nesses temas e pensar alternativas para colocar a tecnologia e a inovação sempre a nosso favor. É verdade que o cambio tecnológico trae e ha traído sempre en la historia de la humanidad desempleo, pérdidas de empleo. Es verdad también que nunca hemos vivido un periodo en el cual la velocidad de esa transformación sea tan alta como la que estamos viviendo hoy. No obstante, desde una perspectiva tal vez optimista, siempre que ha habido grandes transformaciones tecnológicas, ha habido también un proceso y un momento en el cual se ha revertido esa pérdida de empleo y se ha generado otros empleos y más empleos. Entonces, hay un toque de optimismo en lo que yo estoy diciendo. Pero eso no es automático, eso también quiero remarcarlo. Eso ocurre porque, de alguna manera, nuestras instituciones se han transformado. Se han transformado para operar en esa dirección, para conseguir ese resultado. Por lo tanto, yo diría que, de algún modo, la reflexión, el trabajo que tenemos que hacer de pensamiento, debiera estar menos en lo técnico y en el efecto de lo técnico sobre la vida social y un poquito más, pensar un poco más en cuáles son las instituciones, cuáles son las políticas, cuáles son los aprendizajes sociales que nos permiten de alguna manera darle una nueva dirección a esos efectos negativos que podríamos sufrir a partir del cambio y la transformación. Entonces, yo terminaría diciendo que sí, que no hay recetas, o por lo menos las recetas que teníamos ya no sirven, pero hay que tener otras, o sea, hay que tener recetas respecto a lo que está ocurriendo. No hay que simplemente dejar o esperar que se produzcan esas transformaciones sin intentar actuar sobre ellas. Thank you.
Con il digitale si afferma l'industria 4.0, caratterizzato dall'uso intensivo e capillare di robot, realtà aumentata, cloud, big data, internet delle cose, integrazione dei sistemi orizzontali e verticali, simulazione e produzione additiva, produzione di tipo sartoriale. Nuovi livelli di integrazione digitale permetteranno alle macchine di relazionarsi tra loro e di apprendere continuamente sviluppando forme di automazione intelligente, come è stato detto prima. L'ottimizzazione della produzione sarà l'obiettivo fondamentale del nuovo modello di produzione, spingendolo verso livelli ancora più alti di efficienza. Tra le grandi imprese, Amazon permette di vedere bene la direzione del cambiamento. Amazon è un colosso della logistica che muove merci da tutto il mondo, organizzandole in una catena distributiva capillare che arriva fino nei luoghi più remoti, caratterizzata dalla sua velocità e dalla sua affidabilità. Amazon, grazie alle tecnologie digitali, l'intelligenza artificiale, i robot, i droni, raggiunge livelli di efficienza straordinari. Di recente, negli Stati Uniti, Amazon ha aperto il primo supermercato senza casse né cassieri. Amazon è il campione di un approccio duro al lavoro asservito al sistema tecnico. Su questa strada, una larga parte dei lavori, l'abbiamo sentito, sarà sostituito da macchine e dispositivi. I pessimisti dicono che si arriverà alla jobless society, cioè alla società senza lavoro. A questo argomento gli ottimisti rispondono dicendo che il problema delle nuove tecnologie è sempre stato risolto con la creazione di nuovi posti di lavoro, la creazione di nuove attività. Ma tale argomento, a cui tutti vogliamo credere, non è decisivo. Non solo perché può darsi che ciò che è accaduto in altre epoche non si ripeta, ma soprattutto perché, ammesso e non concesso che arriveremo lì, il problema è il percorso che ci porterà a un nuovo equilibrio. Quanto tempo ci vorrà per sostituire i lavori che verranno distrutti e cosa succederà nel frattempo? Qui però vorrei sostenere la tesi che è sbagliato affrontare la questione rimanendo all'interno di questo tema jobless society sì, jobless society no. Perché la società digitale, l'innovazione tecnologica, in realtà tocca due punti che sono stati alla base della società nata con la rivoluzione industriale. Il primo punto è la sparizione della distinzione tra lavoro e vita, così come l'abbiamo concepito negli ultimi due secoli. A partire cioè dalla rivoluzione industriale che ha fatto nascere la fabbrica moderna dove si andava a lavorare. La nascita della società digitale rende infatti possibile diffondere in modo capillare il controllo storicamente esercitato all'interno delle mura della fabbrica, a ciò che si svolge nell'intera società, creando le condizioni per rendere ubiquo il lavoro. Un lavoro cioè privo di luogo, perché organizzato in ambienti digitali e come tale ancora più astratto dalla realtà, e al tempo stesso un lavoro privo di tempo, dove a venire meno è la distinzione tra tempo di lavoro e tempo di non lavoro, tempo libero, tra tempo di formazione, tempo di lavoro, tempo di pensione. Vista da questo punto di vista,
Forse, invece che la jobless society, noi stiamo andando verso una total job society. Una società, cioè, organizzata attorno a un nuovo tipo di lavoro e di vita, senza luogo e senza tempo, dove la relazione tra lavoro e remunerazione dovrà essere radicalmente rinegoziata. Il secondo punto che viene toccato dalla rivoluzione digitale rispetto alla rivoluzione industriale che conosciamo è l'ulteriore inclusione sistematica del consumo dentro il regime di produzione capitalistico. È conseguenza dell'avvento dei big data. I big data consentono che ogni nostra azione possa essere, diciamo, conosciuta e monitorata. E in qualche modo la nostra attività extralavorativa, il nostro tempo libero, il nostro consumo, entrerà dentro il processo di produzione complessivo. Ancora Amazon ci fa capire di che cosa si tratta. Amazon accumula una conoscenza approfondita dei gusti e delle propensioni dei propri clienti. E Amazon in questo modo è in grado di entrare in una relazione con ogni specifico cliente a cui offre suggerimenti personalizzati. Come si vede, è la divisione industriale tra produzione e consumo a venire ridefinita. Você sabe qual é o futuro do trabalho? Ouvimos trabalhadores de mercados desenvolvidos e emergentes para entender as diferentes perspectivas entre quem emprega e quem é empregado. O estudo examinou 19 tendências que começam a transformar o ambiente de trabalho global e podem ser traduzidas em 5 necessidades fundamentais. Liberdade, para trabalhar quando, onde e como quiser. Conhecimento que agregue no trabalho. Estabilidade, de trabalhar em uma multinacional, por exemplo. Autogestão para gerenciar sua produtividade e desempenho e receber feedbacks imediatos. E significado, porque mais que contra-cheques, os funcionários precisam de motivação para trabalhar bem. A pesquisa mostrou que os funcionários acham que as mudanças já estão acontecendo e que não terão suas necessidades de evolução no ambiente de trabalho atendidas, enquanto os empregadores acreditam que as alterações no ambiente de trabalho acontecerão no futuro. A disparidade é grande, por isso, é fundamental entender cada mudança para adequar os departamentos de RH a essa nova realidade. Lembre-se que você assiste às entrevistas, matérias e debates do Programa Diferente na íntegra em programadiferente.com e na tvfap.net. Siga também as nossas postagens nas redes sociais com a hashtag Programa Diferente. Comente, curta e compartilhe. Participe!